Salve, galera! Como é que vocês estão? Todo mundo beleza? Eu espero que sim. Galera, esse aqui que vos fala é o Pedro Acida de vocês e esse aqui eu só vou salvar. Depois de tanto tempo, eu finalmente estou voltando com mais uma build. Eu passei algumas semaninhas até sem ideia mesmo do que gravar de build, mas já tinha um tempinho que eu queria gravar essa daqui, que ela é uma mescla de inteligência e fé. Então ela é a espada, ela é a build da noite e da chama, baseada na espada da noite e da chama, mais 10, meu. Então, só para mostrar aqui os status, vocês podem ver que eu tô com 60 de inteligência, 60 de fé, 50 de vitalidade, 40 de mente, só um pouquinho em fortitude, só para segurar a armadurite ali. E ela é uma build bem mesclada, vocês podem ver ali pelas magias que eu tô com o arco de Loreta, né? Tô com algumas magiazinhas arcanas e algumas de fogo, galera. Mas antes de falar isso, deixa eu até jogar aqui para mim. Vocês gostam desse tipo de conteúdo? Dá um trabalhão testar, pesquisar, fazer, gravar, editar, dá essa moralzinha pra gente. Curte, se inscreve, depois você compartilha com os amiguinhos todas essas builds maravilhosas de Eldoring. Então, galera, essa é uma build muito versátil. Só pra voltar aqui de novo, deixa eu voltar a mostrar o dano. Eu tô dando 772 com a espada da Noite da Chama. Podem ver que a arma é 3, tá com 716. E também eu já tô no NG mais 1. Eu também tô com uma no mais 9, mas o foco é usar a que tá no mais 10. Beleza, galera? Então, é muito dano. Eu já vou mostrar aqui a configuração. Eu tô com a espada da Noite da Chama mais 10. Eu tô com uma segunda também no mais 9. Você só consegue pegar uma por NG, tá, galera? Por NG, né? Por jogatina, por vez que você zera o jogo. Você pode tentar pedir alguém pra dropar pra você na primeira vez ou você fazer essa build no NG mais. Também vai ser mais ou menos quando você vai chegar nesse nível. Eu tô com selo de gigante mais 25, que ele aumenta muito os feitiços de chama do gigante. Eu tô com um cajado pedrilhante de Lussat também. E eu tô com um escudo de cavaleiro cariano pra dar uma defesinha e dar aquele fashion soul. Tô com o elmo do cavaleiro de Ghemir, tô com a armadura do cavaleiro de Godric, só uma manopla exilada e greva de cavaleiro cariano. Eu tive que fazer um equilíbrio, eu tive que colocar bem na risquinha ali pra dar a carga de equilíbrio. E aqui tá a segunda parte muito importante. Tô com a bênção da Tervory mais 2 para aumentar meu HP, meu Equipload e a minha estamina. Talismã do Escorpião Mágico para aumentar o meu dano mágico mesmo, o dano arcano. Não é o arcano do atributo arcano, aquele dano de sangramento, tá, galera? É o dano mágico mesmo, da magia. E eu tô com o Talismã do Escorpião de Fogo também para aumentar o dano de fogo. Vocês vão ver que a espada ela tem dois golpes. Ela tem com R1 e com R2 e vai mudar. Um, ela dá um ataque mágico, o outro, ela dá um ataque de fogo. Tô com um fragmento de Alexander também para aumentar esse dano das habilidades. Beleza, galera? Só para mostrar aqui um pouquinho a versatilidade, eu coloco o escudo cariano, porque se eu segurar o L2, eu posso atacar. Então, eu usando a habilidadezinha da espada com o R1, eu solto esse poderzinho. Com o R2, eu solto esse fogão. Beleza, galera? Só para mostrar aqui também um pouquinho mais, o que que é legal nessa habilidade. Tô pesado. É que eu posso usar a defesa para contra-atacar com o R2, ou eu também posso puxar duas espaditas aqui para chegar, ó, no jump attack, galera. É muito sinistro, é muito cabuloso. E outra coisa não menos importante é usar as magias com meu poderzinho de Lussat aqui, que são muito apelôncias. Eu posso usar, por exemplo, o cometa. Ah, pô. É bem versátil. Vocês estão vendo que assim, ela tem um dano muito forte, ela tem defesa, ela tem escudo, tá? Dá muito dano, muito dano. Só para mostrar aqui também um pouquinho, eu vou mostrar agora o poder com o Talismã de Fogo.
Então eu tô aí com a Chama Te Leve. E eu tô com essa outra aqui também. A Shotgun Zona de Fogo. Se você quiser, galera, essa é uma build que você pode focar também. Aqui, não pegou. E o bom, por exemplo, ó. Eu uso o Grande Pira e eu tô com um escudinho, já faz toda essa diferença, tá, galera? É muita diferença. Ela é uma build bem safe de jogar. Ela tem HP, ela tem umas magias muito fortes. Ela é muito forte, vocês viram? Cara, 772 com uma arma de uma mão. Não é uma arma de duas mãos, é uma arma de uma mão. É muito cabuloso. Você vai poder segurar, defender, contra-atacar. Você vai poder jogar bem safe. E também ter todo esse controle de campo, que, de terreno, para você ficar de longe com magia ou de perto. E ela é boa tanto pro PVP, quanto pro PVP, beleza, galera? Deixa eu só mostrar então aqui um pouquinho mais das magias que eu recomendo, que são os feitiços. Eu tô com a Maestria de Loreta, eu tô com a Pleiades, que essa aqui é uma magia muito boa para PVP. Bolha do Escuro, que é aquela que derrete, bota, eu tô com 60 exato para usar ela. E o Cometa. De fogo eu toquei a Chama Te Leve, Chama Caia Sobre Ele e Ó Grande Pira. Essas duas primeiras aqui vão escalar bacaninha com o meu talismã, beleza, galera? Então é isso, eu espero que vocês tenham gostado dessa build, tá? Versatilidade, vocês devem ter visto aí o vídeo matando os chefes, tanto que é cabulosa essa build. Espero que vocês tenham gostado, não se esqueça de curtir, se inscrever no nosso canal e compartilhar com os amiguinhos. Pedrosa ficando por aqui, Juvinha também vai ficando por aqui e agradece demais. Valeu, grande abraço e fui!